Para, não é minha frente? Não, eu não canso. Eu bati, também bati na roda do. Ah, alajaste, Gordo? Já está, ok. Alajaste? Está bom. Está bem, Gordo? Yeah, ok. Porque eu também bati na roda dele, que ele não mudou e eu também. Está bem, eu não consegui tirar por o pé em tempo. Está bem.